of 2020 Mr. Olympia. To our winner. Let's see their face. And new Olympia yes. champion, Big Robbie. É, pessoal, temos um novo rei, temos um novo Mr. Olympia. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui na Integral TV. Eu sou o Guabá da Horsepower Pro e trago para vocês um pequeno review do que aconteceu no grande Mr. Olympia 2020. Uma edição totalmente diferente das outras, um ano totalmente conturbado, uma edição que houve grandes mudanças ao longo do caminho para que acontecesse. E por sinal, que bom que aconteceu, e nossos parabéns a todos os organizadores que lutaram bravamente para que o show continuasse. Inclusive, Tamer Alguindi, brasileiro, promotor da Muscle Contest, foi um dos principais responsáveis por isso. Ele é o promotor do evento e isso é um motivo de muito orgulho para nós brasileiros, para brasileiros, que temos um brasileiro lá nos representando também, não só entre atletas no palco, mas também na organização, ter um brasileiro lá e também um brasileiro julgando lá também, que é o Terk, é um motivo de muito orgulho para todos nós. Mas o evento aconteceu, ele teve datas remarcadas, ele teve locais remarcados, ele saiu de Las Vegas para Orlando, mas mesmo assim aconteceu e foi um evento grandioso. E temos agora um novo Mr. Olympia. Big Remy, ele resgata agora aquele padrão monstruoso que dá trabalho para todo mundo, aquele padrão de super freak e muito bem condicionado que a gente via nos tempos dos anos 90, com Dorian Yates, Ronnie Coleman, Jay Cutler, depois nos anos 2000. Agora isso vai trazer um transtorno para a maioria dos grandes atletas que terão que brigar com esse tanque de guerra, com esse paredão, pois o padrão dele é pesado, o jogo dele é duro, é muita massa muscular, é uma cintura fina, são gomos musculares ali muito bem distribuídos, ele tem uma cintura que bateu e trucidou com Phil Heath e Brandon Curry e os demais. Ele, ao mesmo tempo que ele é grande, ele carrega todo aquele frame, aquele X, ele ainda tem uma cintura apertada. E isso é um diferencial muito grande pro Big Remy e coisa que o Ronnie Coleman foi perdendo ao longo do tempo. Quem sou eu pra querer falar? E eu não tô querendo nem comparar Big Remy com Ronnie Coleman. Mas é um shape que muita gente tá gostando de ver e o público votou nele como campeão do povo. E o Big Remy até emocionadamente disse que ficou muito feliz com isso e que isso vale talvez até mais que o título do Mr. Olympia. Well, Rami, not only did the judges put you in first place, but the fans voted you as the people's champ. It's more important for me than anything. People of a champ, that's mean a love. And love with me is everything. Thank you so much. Ser o campeão do povo para ele tem muito valor e ele é um cara muito apreciado por todos porque ele é muito humilde, ele é muito simples. Ele até disse no seu discurso de campeão que os últimos 10 anos para ele foram muito difíceis. Ele saiu do país de origem dele, saiu do Egito para trabalhar como professor de musculação lá no Kuwait, na Oxy Gym. Isso, a academia que construiu ele, também foi a academia que acolheu ele, que deu o emprego a ele. Então ele tem uma história muito grande de superação. E por falar em superação, que ano difícil ele teve e vem tendo ultimamente por conta da pandemia. Ele ficou sem competir na Europa Pro, ganhou convite para estar no Mr. Olympia. Então ele representa a humildade, a força, a superação, aquele cara que tem um sonho, persiste, persiste, persiste e vence. Ele venceu Brandon Curry, ele venceu Phil Heath, venceu todo mundo e com louvor. Se você parar para pesquisar aí depois no scorecard, você vai ver que ele ganhou com distância dos caras, ele não ganhou com um aperto não, foi tranquilo para ele. Ele venceu com muita qualidade, com muito vigor, tanto nas prévias quanto nas finais. Ele tava com aquele físico grande, cheio, denso e muito bem condicionado. Ele tava não só tudo isso, ele tava com aquele visual polido. Sabe quando tem dois carros no lava rápido? Os dois estão lavados já, mas um já passou pelo polimento? Dá uma diferença, não dá? E a gente viu isso nos vídeos, nas imagens. Todos os atletas ali no top 4 estavam muito bem, estavam todos bem condicionados, estavam todos na sua melhor versão, cheios, mas o Big Remy estava full, estava bem condicionado e estava polido, ele estava com uma tinta maravilhosa, um brilho que o diferenciava. Ele também, ele mostrou que ele foi um grande campeão nas poses, ele bateu
os atletas na maioria das poses, e nas poses ele foi sempre o primeiro a cravar a pose e era o último a sair dela, então os árbitros não tiveram dificuldade em avaliá-lo. Ele rapidamente, sem frescura, sem transição, sem coreografia, jogava a sua pose, cravava ela e mostrava para todos que ele estava grande, que ele estava bem condicionado, e ele sempre fez isso muito bem, ele posa muito bem, ele sabe mostrar todo o seu potencial, e isso deu a ele o título. Como vocês podem depois também assistir lá no meu canal, na Horsepower Pro, nós postamos o vídeo do confronto final, tudo legendado. Vocês vão poder ver Rick Gasperi comentando sobre o Big Remy, e ele fala justamente isso, o Big Remy era o primeiro a posar e o último a sair da pose, e isso faz a diferença. Ele posou como um campeão, ele se mostrou um grande campeão. Isso foi legal demais, isso traz um ar de renovação para o esporte. A gente sempre quer ver o nosso esporte meio que pegar fogo, ter competitividade, e acho que isso trouxe um novo ar para todo mundo. Eu acho que a maioria ficou muito feliz. Eu queria saber a opinião de vocês, deixa aí no comentário. Você ficou feliz com a vitória do Big Remy? Eu fiquei muito feliz, e isso é legal para todos nós. Sobre Brandon Curry, ele perdeu sim, mas ele estava ainda com um shape melhor que no ano passado. Ele foi um grande campeão. Ele soube carregar muito bem a sua coroa ao longo desse ano aí, sendo o embaixador do esporte, um cara família, um cara com grande potencial dentro e fora dos palcos, e conseguiu trazer um físico melhor. A perna dele, que foi muito questionada, foi menos questionada dessa vez. Ele ainda precisa de mais volume nela. Ele tem um dorsal muito grande, um tronco muito bom, e isso faz com que as pernas, principalmente nas poses de costas, sumam um pouco, e eles falam isso também na transmissão, que os glúteos deles, os posteriores, somem porque o dorsal dele é grande demais. Então ele precisa de mais volume nas pernas. Porém, ele conseguiu colocar um pouco mais de condicionamento. Era uma coisa que também estava faltando no ano passado. Além de ele não ter muito volume nas pernas, ele não apresentou grandes cortes. E dessa vez ele conseguiu ainda mostrar ali o quadríceps mais separado, mais cortes profundos. Então isso mostra que ele tem gás para voltar no ano que vem para tentar recuperar o título, e a gente vai estar de olho nisso. Quanto ao Phil Heath, foi o retorno dele. Ele ficou 2 anos parado, passou por 2 cirurgias na região abdominal. Podemos dizer que esta foi a grande lesão da vida dele, assim como muitos atletas, e eu até fiz uma postagem sobre isso na Horsepower Pro, uma reflexão que eu convido você a ir até lá o Instagram da Horsepower e ler essa minha reflexão a respeito sobre a imagem do Phil hoje em dia nas redes sociais e sobre o que aconteceu com ele, o que isso representa para o esporte. Ele passou por grandes problemas, a lesão do abdômen dele, sem dúvida, é a coisa que mais prejudicou a carreira dele, mas se compararmos ele com a maioria dos atletas que antecederam ele, né, os grandes campeões, todos tiveram sinais de envelhecimento, sinais de lesão, e foram com o tempo perdendo a qualidade e por isso acabaram se aposentando. Phil Heath, esse foi o 12º Mr. Olympia dele, ele está competindo em alto nível desde 2008, Então, eu acredito que, dentre todos os outros campeões e todos os grandes outros atletas da história, ele foi um dos que mais se manteve em alto nível e com boa qualidade. Logicamente que se a gente se comparar o Phil Heath de agora com o de 2010, de 2011, que foi a melhor versão dele, a gente vai ver muita diferença, a gente vai ver muito mais defeito no de agora. Mas quem tá melhor hoje, depois de 10 anos? Todos nós envelhecemos, nós queremos ver o campeão, né? Queremos ver um atleta favorito com aquele semblante de super-herói, né? Intocável, intacto, sempre igual, sempre perfeito, sempre forte. Mas a gente esquece que eles também são seres humanos, são feitos de carne e osso, eles também se machucam, eles também adoecem, eles também envelhecem, e é o caso do Phil Heath. Tirando o Dexter Jackson, que precisou de 3 décadas para apresentar sinais de envelhecimento, a maioria dos grandes atletas também foram envelhecendo e foram tendo o seu físico, pouco a pouco, perdendo qualidade. Mas o Phil se manteve em qualidade por muito e muito tempo. Nos últimos 3, 4 anos aí que a gente foi vendo a barriga dele dilatar, os problemas acontecerem. Mas se a gente parar para olhar o físico dele num contexto geral, ainda é um super físico, ainda é um físico top 3 do Olympia, é um físico com grandes braços, grandes não, talvez dos maiores da história, pernas muito boas, uma das maiores também, mais bem condicionadas. De costas, ele ainda ganhou de todo mundo ali no back double biceps. Então, ele é um super atleta, ele é um cara que entrou para a história e, sem dúvida, é um dos maiores, ou se não, o maior atleta desta década. Então, fica aqui o meu respeito também pela história e a trajetória do Phil Heath.
Vou ficando por aqui. Convido a todos vocês também que estão assistindo esse vídeo irem depois no canal da Horsepower e acompanharem tudo o que aconteceu de melhor neste Mr. Olympia 2020, com legendas, saber o que os caras comentaram sobre eles, ver e rever tudo o que aconteceu de melhor nesse grande evento. Espero que gostem desse vídeo. Se gostarem, voltaremos novamente com revisões dos principais eventos, dos principais shows, dos principais atletas e principais resultados. Tamo junto, um grande abraço e fiquem conosco. Deixe seu like e se inscreva aqui na Integral TV. Um grande abraço.